Direto para Brasília. Documento enviado pelo Senado ao Supremo mostra quais são os recordistas e indicações de recursos das emendas de relator em 2021, ano passado, Paula Cuenca. Essas emendas provocaram muita polêmica e o que significa esta informação, esse levantamento? Olha, esse levantamento ele foi um pedido feito pela ministra Rosa Weber do Supremo Tribunal Federal ao Congresso Nacional já no ano passado. Porque eu lembro que no final de 2021 a gente teve partidos de oposição entrando com ações no STF, colocando que essas emendas de relator estavam sendo utilizadas como moeda de troca pelo governo federal para algumas votações aqui no Congresso Nacional. E neste sentido, a ministra Rosa Weber chegou a bloquear a liberação das emendas de relator, fez a permissão para que essas emendas fossem executadas mais uma vez em dezembro, mas solicitou que medidas de transparência fossem adotadas aqui no Congresso a respeito da indicação de quais parlamentares pedem a utilização desses recursos, qual seria a finalidade e também que fosse feito um relatório a respeito de quais foram as utilizações dessas emendas de relator nos anos de 2020 e 2021. Como Pacheco, presidente do Congresso Nacional, não tinha conseguido ter esses relatórios por meio dos próprios relatores gerais do orçamento nestes dois anos, então ele solicitou aos parlamentares que colaborassem, dando ali a sua indicação: olha, peguei tanto de recurso, foi para tal ministério para ser utilizado em tal cidade ali do meu reduto eleitoral. 404 parlamentares responderam a Rodrigo Pacheco e mais de 100 documentos foram encaminhados ao Supremo Tribunal Federal. Fazendo análise desses documentos, é possível a gente perceber que somente no ano de 2021, no ano passado, dois senadores foram campeões de utilização dessas verbas de emendas parlamentares. O primeiro campeão é o próprio relator-geral do orçamento, o senador Márcio Bittar. Como a gente está falando, emenda de relator, ele era o relator-geral do orçamento, já dá para a gente entender que ele tinha uma maior ali gerência sobre como ficaria a alocação desses recursos. O senador Márcio Bittar fez a destinação de mais de 460 milhões de reais. Quem aparece em segundo lugar é a senadora Eliane Nogueira, que é a mãe do ministro-chefe da Casa Civil, Ciro Nogueira. Já que ela é suplente de Ciro Nogueira, ela então passou a assumir desde julho do ano passado, quando Ciro se tornou então ministro. Ela utilizou em 6 meses, somente no final de 2021, ali no segundo semestre, quase 400 milhões de reais também das emendas de relator. Essas cifras, elas chamam a atenção, porque quando a gente fala de emendas individuais dos parlamentares aqui no Congresso Nacional, no orçamento de 2021, todos os parlamentares tiveram direito a uma destinação de cerca de 16 milhões de reais. Então, dá para a gente ver que nas emendas de relator existe uma mobilidade muito maior, uma possibilidade de utilização de cifras muito maiores ali nos redutos eleitorais. Os presidentes da Câmara dos Deputados e do Senado Federal também fizeram boa utilização dos recursos nestes dois anos. De acordo com as informações fornecidas por eles mesmos, nos últimos dois anos, juntos, eles utilizaram 537 milhões de reais. E quando se tornaram presidente das casas, o valor utilizado subiu bastante. Por exemplo, Pacheco, em 2020, disse que não fez nenhum tipo de uso das verbas de emenda de relator, mas em 2021 utilizou 180 milhões de reais. Lira, em 2020, teria utilizado 80 milhões de reais e em 2021 esse número subiu para 276 milhões de reais. Quando se faz o levantamento ali, dá para perceber que os parlamentares são mais beneficiados, são aqueles de partidos de centro e também que tem alguns cargos chaves aqui dentro do Congresso Nacional, como o de líder do governo na Câmara, líder de governo no Senado, líder de governo no Congresso, é o caso de Fernando Bezerra Coelho, que é ex-líder do governo no Senado Federal e teve em 2021 a possibilidade de utilizar 143 milhões de reais. Eduardo Gomes, que é líder do governo no Congresso, também em 2021 usou 139 milhões de reais, assim como o deputado Vitor Hugo, que também foi líder do governo. Daí, na Câmara dos Deputados, utilizou uma verba de 137 milhões de reais. O presidente do Congresso e do Senado, Rodrigo Pacheco, já lançou uma nota dizendo que isso foi a parte dos documentos que foram entregues agora. Mas é possível que novos documentos surjam com a colaboração de parlamentares sobre mais utilizações dessas verbas de emendas de relator. É, uso do recurso público e a gente continua acompanhando com a Paula Cuenca de Brasília. Agora, os nossos comentaristas, José Maria Trindade, da Capital Federal. Nunca falou tanto em emendas ao orçamento, emendas de relator, não é, Zé? Pelo volume, 30 bilhões de reais, 30 bilhões de reais. Os deputados e senadores montaram no Congresso Nacional uma espécie de executivo particular. Esta é uma função do executivo, liberar recursos, fazer projetos e agora se transformou em assunto do Congresso Nacional. Eu testemunhei um prefeito que veio aqui em Brasília, né, pedir dinheiro, recursos, para os seus municípios, como é tradicional,
E ouviu do ministro, vai no Congresso Nacional. É lá que está o grosso do dinheiro. E é verdade, eu vou repetir, 30 bilhões de reais. Esta relação chamada de secreta é porque o relator libera os recursos e não precisa identificar o porquê e para onde está mandando o dinheiro. Manda o dinheiro do orçamento da União para os deputados aliados, aliados a eles, aliados ao presidente da Câmara e presidente do Senado. Eu, Tiago, se tivesse que renomear esse nome de orçamento secreto, eu diria orçamento dos presidentes da Câmara e do Senado. É eles é que determinam para onde vai o dinheiro. O relator, no caso aí, é um mero laranja para atender os pedidos dos presidentes. E olha, isso tem efeito, e muito. Os deputados estão fortes e a tendência de reeleição é alta. E mais, os dois, Lira e Pacheco, são candidatos à reeleição e estão metendo a mão nesses 30 bilhões para garantir apoio em fevereiro. É isso aí, acho que o Zé resumiu bem, né, quando ele falou desse executivo paralelo, é exatamente isso, e isso é extremamente pernicioso, porque é o exemplo mais bem acabado de como toma lá da cá, que o presidente Bolsonaro, em campanha em 2018, no primeiro ano de seu governo, prometeu acabar, está aí funcionando melhor do que nunca e a pleno vapor. E é secreto pelo simples motivo que não dá para a gente dizer que os presidentes da Câmara e do Senado é que são responsáveis por esses recursos, sem apontar exatamente para quem esses recursos são destinados. Então, demorou cerca de 6 meses para que os parlamentares, não todos eles, mas em torno de 70% dos parlamentares, 68% para ser mais exata, atendessem a determinação da ministra Rosa Weber do Supremo e apresentassem o mapa dessas emendas parlamentares do orçamento secreto. E por quê? Agora a gente entende pelo montante escorchante, pelos valores absurdos que foram apresentados. A Paola leu minha mente quando ela fez essa comparação entre os 16 milhões de reais, que é o valor das emendas individuais impositivas, ou seja, que o Planalto é obrigado, que a União é obrigada a pagar, destinar igualmente, igualitariamente para cada parlamentar, e esses valores absurdos. Então, para retomar algum deles, o presidente da Câmara que o Zé mencionou aqui, o Arthur Lira, 357 milhões de reais. Então, os 16 milhões é o valor que é distribuído igualitariamente para todos os parlamentares, seja posição, seja governo ou oposição. Agora, o Arthur Lira, 357 milhões, Fernando Bezerra, 256 milhões, ele era o ex-líder do governo no Senado, o Eduardo Gomes, que é o atual líder do governo no Congresso, 243 milhões de reais, Pacheco, Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, 180 milhões, Ricardo Barros, líder do governo, 17 milhões e meio, também tem aqueles bolsonaristas fiéis, né, que formam lá a retaguarda do presidente, também foram agraciados com verbas, com recursos generosos, embora menos generosos do que os líderes do Centrão. Então, tá aí, essa é a moeda de troca que financia a base aliada, a base de apoio ao presidente Bolsonaro. Essa base está muito bem alimentada com recursos vultosos não tem, da União. Não tem presidente, Jair Bolsonaro nessa história. Não tem presidente Jair Bolsonaro nem governo nessa história. Isso é história do Congresso Nacional. Zé, orçamento tem, é função na medida do Congresso. Em que o governo teve que ceder uma parte do orçamento que é prioritariamente do Executivo da União, então ela teve que ceder uma parte do orçamento, ceder poder para o Congresso para conseguir governar. Ele teve que fazer um rachuncho, dividir esses recursos. Então, dar parte desse recurso que você numerou aí bem, são 30 bilhões de reais, e dizer, olha, toma, 30 bilhões, fica aqui a cargo do presidente da Câmara, do Senado, relator do orçamento, vocês distribuem como bem lhe aprouver, como bem quiser, para alimentar essa minha base aliada. E essa base aliada vai voltar comigo, porque ela está bem financiada com esse bastidor. Recurso. É assim que funciona. Um, esse é o toma lá da cá, é o novo toma lá da cá. O que se chamava de mensalão do governo do PT é um mensalão legal, regular, está ali, né? É secreto, porque não aparece a digital de todos os parlamentares beneficiados, mas está ali e hoje funciona de forma regulamentar, regular e legal, mas ainda assim dando um enorme poder ao parlamento. Quer um bastidor? Os deputados e senadores tomaram esses recursos para eles, eles é que mandam. O ministro Luiz Eduardo Ramos é que negociava, foi lá falar e ele falou, não, nós vamos dividir na base. Luiz Eduardo Ramos disse na reunião fechada, não coloque a mão do governo nesse processo.
É por isso que se chama orçamento secreto. Os deputados e senadores tomaram tudo. Eles é que fazem o orçamento e agora tomaram estão executando. Tomaram porque o governo estava fraco, né, Zé? E era a maneira do governo negociar, quer dizer, ceder não espaço, ceder maioria. Poder e ceder não parte do orçamento Congresso. Ao Congresso. Não tinha, e formou essa maioria cedendo esse espaço no orçamento para os parlamentares, e conseguiu formar uma maioria foi sólida antes. E robusta, principalmente na Câmara dos Deputados, a partir da entrega desse espaço no orçamento. Então é o por orçamento, isso que até o orçamento, o vice-presidente já disse aqui na entrevista à Jovem Pan que isso se convencionou chamar de semipresidencialismo, de fato, semipresidencialismo orçamentário, porque o executivo perdeu toda a prerrogativa que tinha de mandar no orçamento.